Hoje eu quero apresentar para vocês o meu top 5 de editores Bootstrap para você criar o seu site responsivo. Fala, techers! Hoje eu quero apresentar para vocês o meu top 5 de ferramentas para trabalhar com o Bootstrap. São dois editores, dois softwares que você baixa, instala no seu computador e usa, e três ferramentas online que rodam direto no navegador. E todas elas, né, os cinco softwares, os cinco aplicativos ou editores que eu vou apresentar hoje, são grátis, você pode usar sem nenhum custo. Mas, se você também quer ou conhece ou quer conhecer mais do Bootstrap Studio, que é um editor comercial que você precisa comprar uma licença, dá uma olhadinha neste vídeo aqui, que é lá que eu falo sobre ele. Mas antes de você conhecer as 5 ferramentas que eu mais gosto para trabalhar com o Bootstrap, eu quero dizer que este TechCast é um oferecimento da HostGator, a nossa apoiadora aqui do canal. Se você está pensando em hospedar o seu site, ou seu blog, ou sua loja virtual, ou até mesmo a sua rede social, dá uma olhadinha no primeiro link aí embaixo na descrição, que tem desconto especial para você. E não é só hospedagem não, tem também registro de domínio com desconto. Corre no link aí embaixo que eu garanto que você vai gostar das promoções e mais ainda, vai gostar dos descontos e preços exclusivos para você, techer. Pingendo, olha só, quem não conhece o Pingendo? Ele, né, esse editor, foi o primeiro que eu falei sobre Bootstrap aqui no canal. Acho que isso foi lá em 2013, 2014, então faz um bom tempo que eu venho falando do Pingendo. Neste tempo todo, o editor mudou algumas coisas. Hoje ele não é 100% grátis, mas te permite utilizá-lo gratuitamente. Lógico que ele tem um plano pago e o plano free, ele tem ali alguns limites, né, algumas limitações. A principal é que você tem um tempo específico para usar o editor. Daí depois você tem que parar, esperar esse tempo zerar e começar de novo. Mas o plano pago é bem legal porque ele começa em 9 dólares mensais. Isso se você fizer um plano anual. E se você for pagar mês a mês, é 12 dólares. Eu já estou falando com a galera do Pingendo para conseguir um desconto exclusivo para você, techer. Por isso, mesmo ele sendo pago, eu quis trazer neste meu top 5, porque ele tem a versão free. O Bootstrap Studio já não tem o free, mas lógico, se você usar a sua conta de GitHub lá, de estudante do GitHub, você também consegue um Bootstrap Studio de graça. Inclusive eu falo sobre isso neste vídeo aqui em cima. Mas o interessante do Pingendo é que ele é completo. Você pode usar ele tanto na versão visual quanto no código. E outra coisa, é um aplicativo, uma aplicação, né, um software, um programa que você baixa para o seu computador e roda. E ele tem versões para Mac, para Windows e olha que lindo, tem também para o Linux. Mais um editor que eu falo e já falei bastante aqui no TechZoom, o Mobilize, o famoso Mobilize. O legal é que eles já estão falando aqui que o Bootstrap 5 está chegando, então olha só, logo tem versão nova do Mobilize. Assim como no Pingendo, é um software, é um programa, é um aplicativo que você baixa para o seu computador, instala e usa. Só que ele é bem diferente do Pingendo. Ele dá mais enfoque, né? Ele foca mais no visual, na parte visual, do que no código. Então tudo que você vai fazer é clicar, arrastar e soltar e montando a página do jeito que você acha legal. Só que tem um porém, ele só tem versões para o Windows e Mac, o Linux está de fora. Então é legal depois a gente mandar um e-mail para essa galera aí, se vocês acharem legal, para eles criarem logo a versão para o Linux, que eu acho que faz bastante diferença. Tem muito desenvolvedor, tem muita gente chegando agora, né, que está trabalhando agora com web, que usa Linux. Então eu acho que é bacana ter uma versão Linux nativa mesmo do Mobilize. Mas o interessante é que ele é super user-friendly, então é fácil de usar. Você escolhe ali qual é o header, clica, arrasta e solta. Você também já tem um preview em tempo real de como a sua página vai ficar, tanto no mobile, né, no mobile, quanto no desktop. E ele tem alguns recursos bem legais. Eu indico o Mobilize para quem está iniciando agora ou não tem tempo a perder. Porque como eu falei, o negócio dele é no visual, o código fica em segundo plano. Mas também
funciona, que é uma beleza. Se você quer um site bonito e rápido, tá aí o Mobrise. E agora a gente chega nas aplicações web, que rodam direto no navegador. O Bootstrap Magic 4 é bem legal porque é uma forma de você criar temas Bootstrap para usar em qualquer projeto, em qualquer site ou página que você esteja desenvolvendo. O legal é que ele é de código aberto, então o código-fonte do Bootstrap Magic está no GitHub, caso você queira baixar, instalar no seu computador ou até mesmo no seu próprio servidor. Então ele é bem legal nessa parte, acho super bacana. E aí, nesse caso, vai rodar no Mac, vai rodar no Windows, vai rodar no Linux e até no Android, porque a única coisa que você precisa de verdade é um navegador moderno. Então, se você tem o Chrome, ou o Opera, ou o Firefox instalado em qualquer um desses dispositivos que eu comentei, né, nesses sistemas operacionais, você vai rodar o Bootstrap Magic. Então, eu acho que vale muito a pena conhecer ele. Aqui, olha só que legal, você entra na parte do editor, ele carrega a parte da edição, né, o view, a view, onde você vê tudo que está sendo montado do lado direito, e do lado esquerdo você tem todos os recursos disponíveis. Então você tem como trabalhar o espaçamento, você tem como trabalhar as cores da sua página. Lembrando, ele vai criar o tema. O tema nada mais é que o layout, o grid, as cores que você pretende utilizar, o espaçamento entre as frases, os parágrafos, o espaçamento entre letras também, além das cores dos botões, as cores dos formulários e tudo mais. Então é um tema de Bootstrap que você gera aqui facilmente, só escolhendo o que você quer. Tá vendo a parte do grid, que é o layout, como ele vai se comportar nas mais diversas resoluções. Tem a parte de fonte, onde você define a família de fonte que você vai utilizar. E depois que você escolhe tudo isso, né? Porque tem coisa pra caramba aqui, né? Tem até a parte de popovers, tem a parte de modal, tem os cards, tooltips. Então tem muita coisa onde você define a parte visual de como vai ser. E depois que você definiu tudo, é só clicar em save e você tem as opções para fazer o download deste tema que você montou visualmente aqui direto no navegador. Esse é o Themester App, que é uma aplicação bem legal que também roda direto no navegador, onde você tem três ferramentas básicas para criar ali a interface de usuário do seu projeto Bootstrap. Ele também trabalha com a última versão do Bootstrap 4, então isso é legal. A 5 ainda está em alfa, então não espere encontrar ferramentas que trabalhem com a 5, pelo menos não agora. Mas olha só que legal, você tem aqui um criador de interface de usuário, onde você define as cores que você quer trabalhar, né? Então você vê aqui a família de cores, escolhe ela. Depois você vai para as fontes, também escolhe a família de fontes que você quer usar. Os estilos, olha só que legal. Aqui você tem um preview em tempo real aqui embaixo, tá vendo? Daí, ó, extra, né? Se você quer uma borda arredondada ou não, então você põe uma borda mais arredondada, ou você não usa a borda arredondada, ou usa uma normal. Aqui é o espaçamento também, se você quer mais espaçamento ou menos. E aqui se você vai trabalhar com gradientes ou não. Daí você é um gosto pessoal, né? Yes ou no. Daí ele mostra aqui no botão o gradiente, tá vendo? Depois, a próxima e última opção é a família de ícones. Então você pode usar o Font Awesome ou pode usar qualquer outra biblioteca de ícones na sua página, no seu site. Você escolhe qual aquela que você considera melhor e clica em Preview. Ele vai para uma página onde ele carrega todas estas opções que você escolheu e mostra aqui como vai ficar cada um dos botões, cada um dos formulários, as abas no aplicativo, drop-down e um monte de outras coisas. E se tudo estiver ok, você pode descer aqui e fazer o download também do CSS ou do kit de interface de usuário completo. Aí depende de como você quer utilizar. Geralmente eu baixo só o CSS, porque assim eu tenho as cores, tenho tudo que eu preciso. E o kit mesmo eu que monto ali, a parte de ícones. A interface de usuário mesmo eu gosto de eu mesmo montar, não usar nada que faça isso automaticamente para mim. Mas aí também vai muito do seu gosto. Você quer uma coisa rápida ali para entregar logo, ele já baixa todo o kit, não tem nenhum galho, não tem problema nenhum isso. A outra ferramenta que ele tem aqui é o Themer, que aí uma ferramenta para você criar temas, onde você coloca também, define as cores, é uma coisa mais rápida, que ele já te leva para essa página
onde tem todas as partes para você alterar, tá vendo? Então aqui você já muda o tipo de fonte, o tipo de cor, e ele já monta esse tema para você. Então é super mais, faz quase que a mesma coisa da ferramenta anterior, mas aqui de um jeito muito mais rápido. E de novo, é só descer e fazer o download do arquivo para você utilizar. E a última ferramenta é um customizador, onde você escolhe se quer trabalhar com SAS ou com CSS. E mais uma vez, você tem todos os recursos aqui de espaçamento, de como o grid deve funcionar em cada uma das resoluções. E depois que você estiver com tudo definido, você simplesmente clica no botão de gerar e ele vai gerar o arquivo para você usar onde você quiser. E chegamos no nosso último aplicativo ou aplicação do top 5, que é o Bootstrap Builder, que também é grátis e também roda direto no navegador. E quando você entra no Builder, no criador, você cai numa tela onde você pode personalizar qualquer elemento da sua interface, desde os botões até os formulários, passando pelos alertas, pelos containers, pelas listas, enfim, você personaliza tudo. E aqui no menu, você seleciona cada um desses elementos para deixar do jeito que você achar melhor. Outra coisa que é legal aqui, que ele tem alguns temas prontos que você pode customizar. Então você entra na parte de temas, né, de temas gratuitos ou temas grátis, escolhe aquele que você acha mais legal, clica para customizar, ele já leva todas estas cores, estas fontes para o Builder, e aqui no Builder você vai poder personalizar e deixar do jeito que você achar melhor. Ele tem também um botãozinho aqui de Docs, onde você consegue ver o que cada elemento, cada parte da interface do usuário faz. Então você tem os alertas, ele te dá um exemplo do que é o alerta, é como se fosse uma documentação do Bootstrap, e aí você consegue personalizar e deixar do jeito que você achar melhor. Inclusive, ele dá aqui uma linha de código, né, um pouquinho de código, para você ver como é a estrutura. Tem também alguns exemplos prontos, e daí ó, ele vai te mostrando os exemplos, isso que é legal. Daí você está na dúvida de como fazer uma top navbar lá, o menu superior. Ele te traz aqui alguns exemplos, e daí você pode utilizar para criar o seu próprio layout, ou pelo menos o seu próprio tema Bootstrap. E aí, Techer, gostou do meu top 5? Agora eu convido você a deixar nos comentários quais ferramentas você mais usa quando vai trabalhar no Bootstrap ou até mesmo quando vai trabalhar para criar o seu site ou projeto web. Eu quero saber o que você usa aí do outro lado. Quem sabe eu não posso até criar conteúdos com as dicas que vocês me mandam. Então, ó, corre nos comentários e deixa aí. Não esqueça que agora os vídeos estão em novos dias e horários aqui no canal. Eu vou publicar terça, quinta e sábado, sendo que terça o vídeo sai às 11 horas da manhã, quinta também às 11 horas da manhã e sábado às 4 horas da tarde. Continuo postando 3 vídeos por semana, mas agora em dias diferentes e em horários diferentes, porque eu escutei o feedback de vocês, então eu fiz essa mudança aqui no canal. Eu espero que vocês tenham gostado deste vídeo, não esqueça de curtir e compartilhar com seus amigos, além, é claro, de assinar o canal e clicar no sininho. E a gente se vê no próximo TechCast. Valeu!